E aí, galera, beleza? Estamos aqui com a nossa gameplay. Cara, será que a gente tá pra zerar o jogo, galera? Bom, eu não tenho a mínima ideia se a gente vai ou não vai zerar o jogo. Mas vamos lá. Vamos trocar aqui alguns itens aqui dos personagens. A gente parou no vídeo passado tendo que montar um grupo pra poder enfrentar o boss final, não é? Vambora. Vamos pegar aqui uns itens aqui. A gente tem que montar dois grupos. Esse vai ser o nosso primeiro grupo, que vai atacar o último chefe. Eu não vou trocar nada aqui. E vamos pro próximo esquadrão. Justicar, bibliotecário, apotecário. E... eu acho que o Chaplain seria bom, porque ele é bem forte. Vamos com esse grupo aqui, que a gente protege a retaguarda. Eu não vou trocar nenhuma arma desses personagens aqui. Eu vou largar do jeito. Na real, vou trocar só de alguns. Vamos lá. Você, meu amigo, você ativa a habilidade de... Na real, em você eu vou colocar uma granada. Granada que arranca armadura, beleza? Arma de longo alcance. Vamos colocar uma arma decente em você. Acho que essa daqui é boa, não é? Essa daqui tem um range absurdo de grande. Deixa essa daqui. Corpo a corpo, mano. Acho que é melhor ele ir com o cajado mesmo. É melhor não trocar nada. Vai com o cajado mesmo. Na real. Martelão. Não, vai com o cajado mesmo. Vai. Vamos ver nossos personagens aqui. O Chaplain eu vou deixar do jeito que tá. O apotecário eu já vou mexer. Cara, essa vai ser a batalha final, ao que tudo indica, né? Ao que tudo indica é a batalha final aqui, mano. Vamos lá, arma corpo a corpo de médico. Tem que ser a de arrancar armadura, essa daqui. Não tenho outra pra colocar nele, então vai com essa daqui. Equipamento de médico. Uso o servocrânio que de apotecário. Ele tem habilidade de... Putz, ele não tem... Tá, ele não tem as habilidades foda. Então tira o servocrânio de apotecário. Coloca... uma granada. Coloca uma granada nele. E ali embaixo coloca o servocrânio de cura. Não, jogo. O jogo tá me trolando, mano. Pera aí. Aqui põe uma granada. Aqui põe o servocrânio de cura. Será que eu coloquei o servocrânio de cura no grupo inicial? Vamos voltar. Nesse grupo aqui eu tô com o servocrânio de cura grau 2? Tô. Beleza. Nesse grupo aqui tá tudo ok. Vamos pro próximo. Esse aqui também tá... Será que é melhor levar uma alabarda nesse aqui? Vamos ver uma arma melhor nesse cara aqui. A espada é boa. Martelo é bom. Eu vou deixar a alabarda porque pode vir demônio, vai. Pode ser que venha demônio, então, sei lá. Ou eu vou com a espada mesmo. Então vamos com a espada, que ela dá crítico. Talvez seja melhor. Tá, esse grupo aqui é o grupo 2. Apotecário, Chaplain. O Chaplain não tem o que fazer. Ele tá bem equipado, ele vai assim mesmo. É isso, mano. O Chaplain vai servir pra tancar enquanto os outros personagens vão comer o rabo dos inimigos. Vambora, galera. Nossa senhora. Seja o que tiver que acontecer aqui, vai acontecer. Ai, mano. Eu pensei que a gente ia matar mais um Reaper, mas a gente vai ter que lutar contra... Será que esse é o boss final mesmo? Jardim de Nurgle. Vambora. Kydex, my little spider. What flies have you lured onto our web? I serve only to please, master.
Nossa. Essa é a alma da Inquisidora, mano. Worm, you failed to silence her spirit, and so she has served a fleeting morsel. But I am yet far from satisfied. If it isn't the Heart Carver and his gleaming knights. Mortarion, I should have guessed you would be at the root of all this. Who else could nurture such genius? I carved the raw material for the very first seeds from the corpses of your fallen brethren, hunted and run down like the cowards they are. That Eldari cesspit was a nursery of millennia in the making. These roots I tended from saplings until they could gorge on the billions of souls my reapers have claimed. And now, here at last, Drago, your sacred blood will fertilize the true harvest. The grandfather rejoice! My little garden will finally bear its most luscious fruit. The Morbus is at hand! Meu amigo, meu Deus do céu. Caramba, cara. Pra que vão servir os dois grupos que a gente dividiu? Aê. Beleza. Caldor Drago precisa sobreviver. Subjugue Mortarion. Nossa. Tá bom. Yes. Ó, oh, grande mestre supremo, Caldor Drago. O que ele faz? Todos os cavaleiros mortos na vanguarda e retaguarda são ressuscitados. Caramba, ele tem um buff de ressuscitar todo mundo que morreu. Cavaleiro na vanguarda ganha mais um. Teleporta. Caramba, ele pode se teleportar. Beleza. Tá, o que... Nossa, mano, o Mortarion é enorme, galera. Não consigo ver o que ele faz, o jogo não deixa eu ver o que ele faz. O jogo não deixa! Agora eu consigo. Poder da proliferação, no início do turno, o Mortarion se vincula a uma das raízes, blá blá blá, foice. Nossa, ele... Caramba, que merda. Não vou nem tentar ler. Ganha mais armadura. Tá, eu vou meter porrada nele. Vamos lá. Mão de martelo nele. Desativa golpe de luz. Bombas. Atordoamento. A bomba parece. Bomba parece perigoso. Vamos ativar a bomba. You cannot harm me here in grandfather's garden. The bloom sustains us. Tá bom. Tá, seguinte, vou buffar você. Já vou fazer aquele estrago que a gente tá acostumado a fazer. Já teleporta aqui. Tem inimigo ali em cima também, mano. Tá, vamos lá. Já mete crítico aqui nesse cara aqui. Já arranca a arma corpo a corpo dele. A gente tem que se livrar dos inimigos problemáticos primeiro. Boa, morreu. Tá, seguinte. Caramba, mano.
Vamos atirar que o nosso personagem tá ali. Vamos dar sangramento nele. Nossa, não perde vida. Caramba, ele parece que não perde vida. Vamos vir pra cá pra frente. Affirmative. Vamos dar o máximo de dano que a gente conseguir nele nesse primeiro turno aqui. Uai. Ih, cara. A mira astral não fez o que tinha que fazer, não. Tá, vamos lá. Mão de martelo nesse... Eu acho que a gente não pode quebrar o Caldo Dragon mais de uma vez no primeiro turno. Beleza, faz sentido. Só dá pra quebrar ele uma vez por turno. Pelo que deu pra perceber. Tá bom, vamos lá. Mortarion has channeled the power of a bloom strain directly. If we weaken him, I may have a hope of severing its root. Tá legal, tem que enfraquecer ele. Eu confundi o nome do inimigo. Eu falei Caldo Dragon, mas Caldo Dragon é o personagem que tá com a gente. Mortarion é o boss final. Weak. Tá, vamos lá. Você mata esse cara aqui. Paladino. Mano, o cara não morre? Tem muita armadura, cara. Vamos vir pra esse lado aqui. Tá, deixa eu pensar. Ele me prendeu, né? O desgraçadinho. Tá, vamos vir pra cá então. Understood. Que é isso aqui? O poder dele vem daqui. É uma raiz? Beleza. Vamos enfraquecer ele. Desativar golpe de luz. Vamos desativar as habilidades dele. Silence comes for you, Drago! Uma porrada também pra cancelar aqui. Tá, o jogo manda enfraquecer ele. My blade is yours. Enfraquecer como? Strike swiftly, brother. Será que se a gente der muita porrada nele, ele fica fraco? E a gente consegue fazer o que precisa? Vamos lá. With me, my brothers. Your command. Nossa, ele não perde vida, cara. Não vou usar a mira astral, não. Eu vou só dar um tiro normal nele, porque eu não vou... For Titan. Eu acho que o certo aqui é tirar o máximo de vida possível dele. Pra ele enfraquecer. Vamos lá, mão de martelo nele. Infligir enfraquecido. Vamos tirar... Atordoar... Será que tem que atordoar ele? Vamos enfraquecer o ataque corpo a corpo dele primeiro. Nunca se sabe. Aê! Então agora tem que dar dano na raiz. Nossa, ele correu. Covarde. Covardão, mano.
Acho que agora tem que dar dano na raiz. E tem... tem um inimigo novo, ao que parece, ali. Eu não enfrentei esse inimigo ainda não, mano. Nossa! Que bicho é esse, cara? Tá bom, beleza. Dá pra bater na raiz? Yes. Tá, dá pra bater. Your orders? Eu vou lá com esse personagem. Não dá pra vir. Ah, tem que ser com Caldor Drager. Yes. Tem que ser com ele. Agreed. Ih, mano. Agora tem... agora é o outro grupo que vai jogar. Foda, foda, foda. Caralho. Run them down. Nossa, tem muito inimigo, cara. O grupo daqui de fora da conta, mano? Cara, tamo fudido? Tá, eu creio que eles dão conta sim. Ah, vambora então, peraí. Tá, dá pra andar até aqui, mas a gente vai gastar muito ponto. É o jeito. Vamos acabar com os inimigos daqui da frente primeiro. É, um grupo por um. Não adianta tentar acabar com todo mundo junto, não. Tá, vamos lá. Os inimigos precisam morrer, senão a gente tá ferrado aqui. Aqui não. Vamos vir aqui bater nesse cara aqui. Critou. Pô, morreu. Vamos acabar com esse bicho aqui. Ativar armas de longo alcance. Causa louco. Vou tirar essa habilidade dele de baixo. Eu não sei o que faz. Nosso cara... beleza, os inimigos vão vir por aqui. Será que os inimigos passam pelo portal? Essa é a minha dúvida. Vamos vir aqui. Será que eu consigo jogar os caras pela... pelo precipício com granada? Vamos tentar. Há de ser tentado. Eu acho que eu consigo. Eu sinceramente acho que eu consigo. Vamos tentar. With me, my brother. Não. Ah, não. Essa não é a granada que empurra. Droga. Beleza. Valeu a pena tentar. Ok. Cara, eu tenho uma dúvida. Não sei se os inimigos passam pelo portal. Eu acho que não. Tá, vamos recuar e vamos pra onde o portal ficou.
poder fazer a nossa defesa melhor. Mano, atravessou. Beleza, os inimigos atravessam. Saquei. Ok. Tá bom, não tem problema não. A nossa dúvida foi sanada. Caramba. Não dá pra... Não tem como atacar ninguém. Basicamente, esse cara aqui tem como atacar. Os inimigos ficam passando, cara. Aí é foda, mano. Ah, cadê você? Tá, ah, essa granada aqui também causa... É... Ela também empurra, mas ela não vai matar. Caramba, tá todo mundo muito longe, não tem como usar nada. Seis. Aí tá muito longe, velho. Tá, cadê você? Cadê o pesadão? Vem pra cá. Nossa, cara, tá, não tem como usar estratagema. Tá todo mundo longe, tá? Deixa eu pensar aqui. Acho que o melhor é dar dano nesses três aqui, cara. Se a gente quiser fazer alguma coisa. Vai lá. Vai lá, meu irmão. Acho que isso é o melhor que a gente pode fazer. Move ele cá pra frente. Os daqui não vão morrer, não adianta. Esses aqui também não vão morrer, mas a gente pode arrancar a vida deles. Pra que ele chegue na luta final com o Mortarion com vida baixa. Nossa, cara. Olha essa merda. Eu queria vir pra cá pra não morrer. Ai, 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 ai. Eu não tenho muito range aqui. Acho que eu vou só ficar parado, mano. Tipo, não tenho o que fazer aqui. Vamos só passar o turno e rezar. Os inimigos vão andar. Eles vão chegar lá de qualquer jeito. Já deu merda no começo, já.
Mais um passou. Que merda, cara. Toda hora. Tá passando tudo, cara. Tá passando todo mundo. Não tem o que fazer. Como é que eu vou impedir esses caras de passar? Tá, vamos lá. Esses caras têm que morrer, cara. Tá passando tudo. Não, a gente não tá conseguindo dar conta. Não, não acredito nisso. Tá, vamos usar aqui. Aê. Se aqui não fosse matar o cara. Não tem como dar dano aqui. Olha isso. Ah, tem como. Eu vou dar dano aqui. Vou desmaiar esse cara aqui. Pronto. A gente tem que impedir o máximo de inimigos de passar. Porque matar tudo a gente não vai conseguir. Aê! Não conseguimos fazer muita coisa. É que inimigo chato, hein, cara. O range dele é grande. Passou, desgraçado. Tá, eu acho que a gente dá conta de matar ele. Tá, vamos dar dano naquele inimigo ali. Pra ele não invadir o lugar aqui. Eu acredito que esse cara aqui dá conta, mas vamos lá. Nossa, você não dá conta, mano. Não acredito. Na porrada, será que dá? Standing ready. Yes, sir. Será que crita? Será que mata? Morreu. Vou dar Overwatch aqui. Não vai pegar ninguém, mas... Vamos lá. Caramba! Já
Já passou tanto inimigo que eu nem sei mais o que pensar aqui dessa missão. Eu nem sei mais como... Já passou tanto inimigo aqui... Eu nem sei mais o que a gente faz aqui. Vamos ficar aqui, vai. Ficar aqui parado aqui no meio, vai que... Vai que a gente arruma alguma coisa. Esse daí definitivamente não pode passar. Droga, droga. Não teve como impedir, não. Ah, mano. Beleza, a retaguarda não serviu pra absolutamente nada. Nada. Eu não imaginei que fosse assim, não. Os inimigos iam só ignorar a gente passar. Beleza. Cura o cara aqui. Não se sabe se vai ser pior da próxima vez. Vamos acabar com ele antes que ele passe. Eu acho que eu consigo matar daqui. Morreu. Bom, o lado de lá vai ter que dar conta. É o jeito. Ah, meu. Ever since you dared carve that name on my heart, our fates have been entwined. Your part in this was my design. I will heap misery on your accursed chapter. Tá, vamos lá. É a hora de brilhar, mano. É a hora de brilhar. Putz, eu tô sem a habilidade. Santor. Tá, deixa eu pensar aqui. Caldor Draeger. Yes. Ele tem como buffar alguém? Ele não buffa ninguém. Tá, ele vai ter que vir aqui e tirar o cara da prisão ali. Understood. Tá, esse bicho sofre mutação, mano. Eu vou tirar essa pinça dele. Não sei o que ele vai fazer, então eu tiro isso. Ah, ele sofreu mutação mesmo. Olha só que bicho fodido. Tá, vamos ter que soltar o aliado. Agree. Vai ter que vir pra cá. Vamos ver se a gente mata um monte aqui que a gente precisa matar. Acho que dá pra matar todo mundo. Boa, matou todo mundo. Perfeito. Beleza, não foi tão ruim assim. Não foi tão ruim assim. A merda que tinha dado antes a gente corrigiu agora. Unleash me!
Vamos curar o Caldor Draenor aqui. Only in death does duty end. Tá, eu posso vir aqui bater no cara, mas é arriscado. Não vou fazer isso, não. Acho que é melhor matar esse cara aqui, né? Será que a gente consegue? Matar esse bichão aqui. My will is spent. Eu não ganhei nenhum ponto. The enemy is wounded. Nossa, eu não ganhei nenhum ponto. O cara literalmente sobreviveu a porrada toda ali, eu não ganhei nada. Também não vai rolar atirar ali. Tá, olha que maravilha esse jogo, hein? Não vai rolar atirar em lugar nenhum. Eu não tenho ângulo. Ah, meu Deus do céu. Moving out. Beleza. Ah, mano, empurrou o cara. Tá morto. Já tô até vendo, morreu. Caramba, olha o dano. The Plague God protects. Caramba! Tá que pariu! Tá, esse grande aqui eu não vou conseguir matar num turno só, não. Vou ter que matar esse cara aqui. Vamos lá. Vai precisar de 3 pra matar esse inimigo aqui, cara. Vamos dar vulnerável nele, que ele toma mais dano. E só o Caldor Draenor não mata ele, não. 3 de dano. Ele tá evoluindo, cara. A cada porrada que eu dou nele, ele evolui. Nossa, cara, que bicho forte. Tá, vamos dar movimento pro paladino. This will steal your mind, brother. A gente tem que resolver esse problema aqui com sem exaurir muito os nossos personagens aqui, senão a gente vai ferrar tudo aqui. Vou matar ele. Morreu. See them fall, brothers. Tá, vamos bater nesse cara aqui. Não morreu. Olha essa merda, cara. Tá, é aquilo agora, né? A gente tem que ir pra cima do boss final. Taking position. Será que eu consigo dar um tirão nele? Não dá, mano. Não dá, não dá. Ah, meu Deus do céu, não dá. Não consigo dar tiro nele, não consigo fazer nada. Tá muito longe, cara. Tá, vamos me... Nossa, que merda, hein? Tá bem ruim aqui onde a gente tá. Vamos só recuperar a munição. E rezar pra não morrer no próximo turno. Esse aqui tá quase morto, esse cara aqui. Vamos esconder aqui. Meu Deus do céu. O cara não consegue ficar em cover, ele toma tiro.
se eles ficarem fazendo isso, tudo bem. These wounds will heal. My wrath is restored, brother. Beleza. What is your will? At your service. What is your will? Vamos avançar. Yes. Vamos bater nesse cara aqui. Bater nesse merda pra ele não ficar atirando na gente. Vambora. Vai tomar. Desativa golpe de luz, vai. O atordoamento. Desativa golpe de luz, que a... Silence comes for you, Drago! Advancing! Meter tiro! Oh, wounded! Cara, tem muita vida, mano. Vou vir aqui matar esse cara aqui, mano. Dá uma martelada nele. Vai, paladino. Boa. Vamos cercar o chefão. Vou pra cima dele, mano. With alacrity. Ganha mais ponto, ganha mais ponto, ganha mais ponto. Aê! Encher de porrada. The enemy is wounded. Vai stunar. Mas não adiantou muita coisa. Não adiantou, ele tá só... Agora já era. It will be done. Ele vai levantar no próximo turno. A gente atordoou ele errado. Beleza. Nossa, ele usou uma habilidade ali. Vamos colocar a velocidade normal, porque tem pouco inimigo agora. Cara, o que que esse bicho faz aqui voando? Transportador. Será que ele morre? Tipo. Yes, Commander. Vamos recarregar a munição do cara aqui? Reloaded. Porque eu não sei o que esse bichinho faz de verdade. Então vamos fazer o seguinte aqui. Eu não quero ter que gastar. Putz, eu vou ter que gastar tiro com esse bichinho. Ah, vamos atirar no bichinho, vai. A gente não sabe o que ele faz, então... Sei lá. Ué, não morreu? Nossa, que lixo. O cara não acertou, vai. Nossa! Mano! Que fogo é esse, cara? Olha a área. I must sanctify my realm. Ainda fica fazendo barulho, cara.
Ok. Beleza, ele sumonou mais inimigo e tá protegido por outra raiz. Vamos bater nele de novo. Ah, ele se cura. Pode crer, mano. Understood. Beleza, o Caldo Dragon vai ter que destruir outra raiz no próximo turno. Nossa, tem mais um bichinho desse voando pra lá, cara. Vamos ter que mirar nesse bichinho pra ele não sair matando a gente. Firing now. Não explode, não! Não! Ah, droga! Ah, meu Deus do céu, cara! Tá, vamos lá. Yes. Vamos cortar a raiz aqui. Ah, de novo. Vamos ter que lidar com os inimigos do portão de novo. Vamos preparar a defesa bem aqui. Vamos esperar os inimigos chegarem. Não vamos cometer o mesmo erro que a última vez. Acho que a melhor coisa que eu faço é dar dano aqui. Ou eu arranco a armadura de todo mundo, vai. Não tem como arrancar a armadura de todo mundo. Vambora. Ainda bem que tá vindo inimigo assim, né? Inimigo... inimigo mais fraco. Imagina se viesse inimigos... quebrados, igual do da outra vez. Na frente não vai vir, mas... eu duvido que vai vir na frente, mas vou dar Overwatch mesmo assim. Gratitude.
No portal ninguém vai passar. Ninguém vai passar, mas sei lá, nunca se sabe. We bring suffering. Beleza. Tem tanto inimigo cercando a gente aqui, cara. I am here to serve. Tá, jogar a granada aqui vai adiantar? Sinceramente, vamos usar aqui a... Vamos dar pontos de determinação pra ele. Vamos transferir os pontos do Chaplain pro bibliotecário dar mais dano. Pronto, o Chaplain não precisa de ponto não. Eu vou tomar dano se eu jogar essa granada? Eu tô em dúvida. Não vou tomar. Meu Deus do céu. Não apareceu que ia tomar, não. Caralho, não vai morrer ninguém, é isso? Tá, vou tentar matar esse cara aqui. Matar um por um. Ir até lá e bater em alguém não vai rolar. My blade is yours. Onward, brothers. Yes, sir. Caramba, vamos ficar aqui esperando. Esse cara aqui definitivamente não pode passar. Esse gordinho. Se ele passar, ele vai fazer um estrago. Ele vai dar debuff nos nossos aliados e eles vão morrer. Beleza, sobreviveu mais um turno. Ai meu Deus do céu, passou. Pera, passou ou não passou? Eu acho que ele não passou.
passaram. Puta merda. Ah, mano, todo o trabalho do mundo, os caras foram lá e passaram. Aí é foda. Tá, não tem o que fazer aqui, né? Aqui não tem o que fazer, definitivamente. Já era, mano. Não tem o que fazer aqui. Caramba. Unleash me. Se eles me ignorarem e rusharem portal, eu acho que eu consigo matar algum. The Aegis shields us. With me. Morreu. Need ammo. Esses aqui vão querer passar aqui, né? É, não tem muito o que fazer aqui. Sinceramente, não tem o que fazer aqui. Vamos só recarregar. Impedir todo mundo não rola. Não tem como acertar os caras, mano. Olha só. Aí é foda, não tem como acertar os caras. Vamos dar o máximo de dano que a gente consegue aqui, pra ver se a gente consegue matar esse cara. Eu vou dar... Vou usar defesa aqui. Ver se a gente sobrevive. Deu a volta. Vamos dar dano em área aqui. Unleash me. Os inimigos também estão presos com a gente, eles não podem andar. Sério que esse cara não morreu, mano? Aí é foda. Tomou um raio. Andar, esses caras não vão. Essa é a nossa vantagem aqui.
A gente tapou o buraco que eles entram no portal. Eles não vão passar aqui. Ah, eu vou atirar nesse cara aqui, mano. Ele vai vir pra cima de mim. Mas eu não ando porque eu não tomo repulsão. Agora a gente mata ele. Meu Deus do céu. I have sanctified my realms. It will be done. Dá pra tirar aqui? Dá pra tirar aqui. Onward, brothers. Se a gente impedir os perigosos de passar, tá tudo bem. Taste to death. Boa, esse aí tá morto. Droga, passo um. Merda, passou um, mano. Tá, vamos lá. Vamos atordoar. Putz, não dá pra atordoar não. Sacanagem. Tá, vai ter que ser desse jeito. Nossa, ele é... Nossa! Não apareceu que o elevador não. Tá, vamos curar o nosso cara aqui. Matar esse cara aqui. Beleza, mano. Beleza. Bater nesse merda aqui. Toma uma. Toma duas. Toma três. Vai tomar tiro. Passar esse maluco não vai. Eu não vou deixar esse maluco passar. Próximo turno ele tá morto. Uai. Morreu não, droga. Ok, estamos na vantagem por enquanto aqui. Tá, dá pra executar ele ignorando a armadura dele. Pronto. Vem pra cá.
e bate nos caras aqui, mano. Vale a pena passar por aqui, mano. Cara, esse maluco vai ficar ali. Vamos dar Overwatch aqui, vai. Se ele for passar por aqui, ele tá morto. Eu acho que ele não vai passar não, mas... você sabe, vamos dar Overwatch bem aqui. Vê se ele vai. Vai que ele ruxa. Vai que ele vem rapidinho aqui. Beleza. Ele foi, andou, foi, andou. Essa luta tá... essa parte do jogo tá bem demorada, né? Se toda vez que a gente cortar uma semente, uma raiz, vier um grupo de inimigos, vai ser bem difícil fazer essa luta aqui. Acho que acabou, não acabou? Sim, senhor. Vamos recarregar, vai. Tem muito o que fazer aqui, não. Tem como dar dano em área lá dentro? Não, não tem como, não. Vamos vir pra cá. Nunca se sabe. Vamos dividir todo mundo. Recarrega. Nossa, tomara. Vambora. Tomara que dê tudo certo. A lingering motor of augmented soul. It will be done. Ele já se vinculou com outra raiz, mano. Ele já se vinculou com uma raiz desse lado aqui. Então eu vou ter que bater nele de novo. Olha a merda. My blade. Nossa, olha esse barulho, mano. Essa luta final tá bugada, galera. Ao que tudo indica, tá bugada essa luta final aqui. Firing on target. Cara, é o seguinte, cadê o caldo Draeger? Yes. Tem que enfraquecer ele. Vamos enfraquecer o chefão.
Cara, seguinte. Eu não vou atordoar ele agora. Vou atordoar ele no próximo turno, que aí eu arregaço com ele. É, a gente vai ter que meio que matar os caras aqui antes de avançar. Tá, vamos vir pra cá. O Caldor Drago tem que sobreviver, então a gente não pode dar mole. Nossa, tá horrível o barulho desse fogo, cara. Tá horrível. Caramba! Nossa! Nossa, cara! Oh, shit! Cara! Meu, o cara vai morrer? Tá, eu acho que eu consigo vir aqui embaixo. Sair desse fogo que tá bugado. Yes. Understood. Here. Yes. Vamos limpar. E faz esse debuff dele. Senão ele vai morrer. Caramba, parece que o cara foi de base, mano. Vamos lá. Vamos lá, crita. 5 de dano, quebra de armadura. Vamos quebrar a armadura dele. Eu vou meter tiro, mano. Aê! Beleza, próximo turno a gente vai ali. Próximo turno a gente vai lá e destrói aquela parada. Yes.
não, não mata ninguém não, cara. Caralho! Nossa, o Caldo Drago vai morrer. Spare them nothing. Nossa, duas bombinhas, cara. Yes. Tá, vamos lá. Agreed. Ah, esse inimigo tá fazendo o que aqui, mano? Esse bicho tá fazendo o que aqui? Tá, vou cortar o braço dele primeiro. Enxurrada, dádiva de Nurgle. Ah, meu Deus do céu. Vou tirar o ataque dele com a faca. Ele não me matar. Tá, eu tô numa dúvida mortal agora. Eu corto esse negócio aqui de uma vez ou não? Deixa eu ver aqui. Eu consigo curar mais uma vez, se eu não me engano. Será que eu consigo curar ele? Não consigo. Curar ele eu não vou conseguir. Yes. Então vamos cortar logo isso aqui. Understood. De novo. Slay the grandfather's enemy. Tem visão? Olha isso, cara. Que estranho. Tá, beleza. Não tem visão daqui. É esquisito. Parece sabotagem, hein? Unleash me. Cara, vai ter que ser uma estratégia similar à outra. Tá, vem pra cá. Tá, vamos lá, meter Overwatch. Tem escolha aqui não.
Vamos dar dano em área. Única utilidade bibliotecária é essa daqui. Tentar fazer qualquer outra coisa vai falhar. Porra, não vai matar aqui, mano? É foda. Ei, caralho. Mata aqui. As habilidades dos inimigos estão dando meio que um overlap de som. Não sei se conseguem ouvir direito. O fogo do outro lado. O fogo do outro lado da sala e a sujeira no chão aqui tá dando bug de áudio. Não sei se é bug de áudio ou se é um overlap das duas coisas juntas. Eu mato mesmo assim, tomo tiro, não tem problema não. Meu irmão, eu vou dizer uma coisa aqui, cara. Essa luta é foda. Olha a quantidade de inimigo, cara. Beleza, é assim que vai ser. Ninguém anda, ninguém se mexe. É o FBI. Beleza, passou um. Todo cuidado pra não passar, passou um. Se eu... Nossa. Esse cara aqui não vai conseguir fazer nada, não tem o que fazer. Se tiver que passar, vai passar sem braço. Tá, esses caras estão longe, não vou fazer nada. Vamos vir pra cá, pra perto. Vou matar esse cara aqui. Eu não tô acreditando nisso. Cara, aí é foda, mano. Eu acho que eles vão passar de qualquer jeito. Se tiver que pensar aqui numa estratégia.
Vamos dar um tiro nesse merda aqui. I must sanctify my rounds. Essa é a luta mais difícil que eu já fiz, cara. Olha isso, eu não consigo andar. Beleza. Vou me curar. E andar eu não vou conseguir. Gratitude. Vou recarregar. Embora eu não consiga atirar. É isso. Caramba, cara. Que loucura, mano. Os caras cercaram a gente bonito aqui. Não tem o que fazer aqui. Vou matar esse cara que tá perto aqui. Executa. Esses caras vão passar, eu acho. Não tem muito o que fazer aqui. Beleza. Executa. Beleza. Nossa, vai dar para executar mais um. Creio eu. Fora.
Caramba, tá dando tudo certo, não acredito. Não acredito, tá dando tudo certo. Ah, vamos dar Overwatch aqui, vai. Nem parece que tá dando certo, cara. Beleza, derrubei todo mundo aqui. I must refocus, Commander. Tá, vamos lá, vamos recarregar. Eu acho que dá pra matar esse daqui da frente e bater no outro. To the enemy. It will be done. Another fall to the Knights of Titan. Ah, não morreu. Ah, mas ele vai andar. Ah, vai morrer agora. Ah, vamos lá. Cara, não tem o que fazer aqui, sinceramente. Nenhum desses grandões vai morrer. Esse aqui também não vai morrer. Tentar dar o máximo de dano possível nesse cara aqui. Passou. Droga. Passou os dois. Ah, não. Vambora. My focus fails me. This one will fall. Me amo. Feel the pain of my war. Feel my wrath. Vamos dar ponto de determinação pro cara. Tá, seguinte. Esse cara aqui tem quanto de resistência? 5? Putz, não tem como. Tá, deixa eu pensar aqui. Cara, que luta foda essa daqui. Vamos vir pra cá. Metade do tiro a gente já absorveu já.
Vai ficar com quanto? Feel my wrath. Take a position. Kneel before his might. Não! Ai, acabou o ponto. Agora. Eu dei mole. Passou mais um. Morreu. Ai, cara. Agora é o outro lado, mano. O caldo. Se o caldo Draegor morrer, já era a missão. I shall have vengeance on the chapter that has plagued my death god for millennia. Ah, pera aí. O que ele fez aqui? Ele parece que deu um debuff na gente, mas eu não consegui ver. Toma. Toma. What is your will? The enemy is wounded. I strike true. Tá, cadê o purifier? O expurgar. É, expurgador. Dá pra me esconder aqui e atirar ali? It will be done. Eu vou confiar, hein, jogo. Nossa, mano, confiei. Eu sou burro mesmo, né? Fui confiar no jogo e me fudi. Ah, não tem alcance, cara. Meu Deus do céu, mano. Yes. Fui confiar no range, que o jogo fala que tem, me fudi. Tá, beleza. Não tem como curar o cara, mas eu posso jogar o robô nele. Only in death does duty end. Tá, eles recebem dano por PD utilizado. Aí é foda, mano.
Nossa, mano. O que, que eu vou fazer aqui? Standing ready. With haste. Ah, meu Deus do céu, cara. Ninguém ataca, cara. Ninguém tem dano. Shield activate. Cara, a gente tá fudido aqui. A gente vai ter que, tipo, sobreviver. Sobreviver a todo o burst de dano dos inimigos. Não tem o que fazer aqui. Understood. Vamos correr. Tá, deixa eu pensar aqui. Eu posso atordoar ele. Ou eu posso usar armadura. Eu vou usar armadura, cara. Deixar pra atordoar ele no próximo turno. Pra poder matar ele. Tem um bombinho ali. Vamos rezar pra eles virarem alguém. Os inimigos parece que não tem. Não, eu vou matar o cara. Vou matar a Caldo Drago. Beleza, 5 de dano, vulnerabilidade a crítico, 5 de dano, vai. Nossa, agora tem dúvida. Vamos quebrar a armadura, vai. Ele vai usar a habilidade. Ele não tá usando. Falta mais uma raiz. Nossa, olha o que que veio do portal. Yes. Mano, ferrou, mano. Nossa, olha isso, cara. Olha esse dano. Vamos curar ele. Pra ele não morrer. Seja lá o que vai acontecer aqui. Vamos lá. Understood. Última raiz.
Não acabou, mano. Acabou? Ah, não. Ah, não, vai ter mais uma... Eu não estou suportando mais. Eu não estou suportando mais. Bom, galera, impedir a entrada do máximo de inimigos é o que a gente precisa fazer aqui. Nossa, cara, que horror, mano. Show de horrores essa missão final. Extremamente demorada. Tá, vamos recarregar. Eu duvido que a gente vai impedir a entrada do monte deles aqui. A gente só vai... Tá, vamos lá, tem um monte pra cá. Tem um monte pra cá, tem um monte pra cá, tem um monte pra cá. Eu acho que a gente tem que sair brigando com o máximo possível. Caramba, mano. Ué, não tinha carregado aqui não? Essa é a última raiz, se eu não me engano. Será que a gente consegue atordoar ele? Standing ready. Tá, vamos lá. What is your will? Unleash me. Logos. Não todo. Get down. Yes, commander. The enemy is wounded. Ah, a gente vai tentar agora, mano. Droga, não vai dar pra atordoar ele. Na real, a gente até atordoa ele, mas a gente não consegue matar ele. Vou atirar nesse cara aqui. Thank you.
Boa, atordoado. Com ele atordoado, a gente vai conseguir se aproveitar disso. Nossa senhora. Beleza, todo mundo no meu ponto. Death to the enemy. My blade is useless. Aí daqui não vai rolar. Yes, commander. Nossa, o cara não morreu, mano. Empty. Tá, eu vou até lá bater nele. With haste. His corpse will feed the maggots. Vai passar inimigo por aqui. Não tem como impedir eles de passar, não. É impossível. Será que você consegue? Vamos fazer o seguinte aqui. Sério, não vai rolar? Tá, vamos lá. Talvez eu consiga atordoar esse cara aqui. Não consigo. Droga, o jogo não vai me deixar. Ah não, mano. Esse jogo tá sacanagem comigo. Take
fury. Die! Yes! Again! Passou. Again! Droga, mano. Tadinho do médico, cara. Tá bom, vamos lá. A gente tem que eliminar um inimigo. Vamos lá. Desgraçado. Vamos lá. Vamos tentar recuperar. Se o turno de lá começa com a gente, eu acho que a gente consegue não morrer e finalizar o boss. Mas essa, eu vou dizer uma coisa, essa é a luta mais difícil do jogo. Quem tava esperando uma luta meia boca contra o último chefe se enganou, mano. Essa é a luta mais difícil de todas. Talvez eu estivesse esperando uma lutinha meia boca e acabei me arrependendo. Nossa, mas é isso? O boneco não vai atacar ali? Tá, mata aqui. É, passar os caras já vão. Não tem o que fazer aqui.
Droga, mano. Ver todos esses inimigos passando dá um medo. Caralho. Vamos atordoar esse cara. Quem estiver assistindo até agora, galera, dá aquele like, mano. Boss final. Luta foda, mano. Tá, vamos matar esse cara. Executar ele. Ih, mano. Não, médico. O médico vai morrer. Não, não morreu, não. Bate doido. O médico é o melhor deles pra poder bater, porque... qualquer outro teria caído no chão. Teria perdido vida e teria morrido. Tá, eu vou buffar a armadura. E sobrou ponto. Eu vou bater no outro cara ali. Ou eu atiro? Vou atirar, vai. Tá, vambora. Esse bicho é imune a atordoamento? É isso mesmo? Tá, ele é mecânico e imune a atordoamento. Beleza. Vai atirar de volta? Não, não atirou de volta não. Maravilha. Ele vai atirar de volta. Beleza, tive que trigar essa passiva dele pra poder bater. Vamos bater nele. Um arma de longo alcance, desestabilize, inflige louco. Tira a arma de longo alcance. Bom, esse lado tá meio que condenado, né? Esse lado aqui não tem... Ah!
Esse lado não tem muito o que fazer. Face me. Eu tô paralisado. Droga, eu não consigo andar. Acho que acabou, mano. Vamos só recarregar as armas aqui. A gente nunca sabe se vai precisar de mais alguma coisa que não. Acho que não vai ter mais nada aqui. A gente nunca sabe se vai precisar de mais alguma coisa que não só ficar aqui esperando os inimigos. A gente nem fez diferença nenhuma nessa missão aqui. Esse grupo aqui não matou nada. Vamos rezar pro Caldo Dragon não morrer. Tá, o chefe tá bufando todo mundo. É um ridículo. Nossa, olha quanto inimigo ele tá bufando, cara. Esse barulho do fogo enchendo o saco da gente. Vambora. Cara, essa é a minha primeira tentativa, galera. Eu não tentei fazer esse boss antes, não. Então se eu matar, vai ser de primeira vez, mano. Aqui o pariu. Tá, o médico caiu no chão. Beleza, o médico caiu no chão. Não tinha o que fazer. Tem mais uma raiz? Ai, meu Deus, tem mais uma raiz. Tem mais uma raiz do outro lado, cara. Ih, é foda. Olha isso, galera. Tá, beleza. É meio que já era isso aqui, né? Não tem o que fazer aqui. Tá, se o Caldo Dragon sobreviver, a gente consegue fazer. Se ele morrer, já era. Vamos por tudo ou nada, então. Vamos para o tudo ou nada. É o jeito. Firing on target. Não vai morrer. Caramba, mano. Ele vai ativar. Vamos quebrar a armadura dele. Morreu. Mano, não acredito. Ele morreu pro próprio ataque do próprio. Do próprio minion dele. Drago! You cannot win! Cadex, you treacherous worm! What have you wrought? I did only as requested, Master! Plague comes for the Imperium! I am eternity to ensure it festers!
Caramba, galera. Caramba, cara. É isso, mano. Vou tirar o mousezinho da tela aí. The perpetual coward. I expect nothing less from those who betrayed humanity. Some, however, take courage to the limits of folly. You will forgive the commander. He simply obliged an old man's wish to see duty's end. I would not begrudge a knight his sense of duty, but you must leave if you can, now. Mortarion's failure here has sparked the fury of the Plague God. We will draw their attention if we may. Inform the Grand Masters of what happened here. Commander, sensors detect conspicuous forms converging on our position. We must depart. I envy you, my brothers. Know that they fight on with courage and honor. Even as the bloom decays beyond, we will infect the realms of chaos with our purity. We return to Titan. Brothers, you will be welcomed into the Hall of Champions. Galera, é isso, mano. Vitória. Zeramos o jogo, né? Ao que tudo indica. Caramba, que jogo foda, mano. Fazia tempo que eu não rushava um jogo assim. Fazia tempo que eu não jogava o jogo até zerar assim. Incessantemente, cara. And she lost her soul to chaos. We had feared her fallen, but in truth, I misjudged her strength of will. In the end, she fulfilled an inhuman duty. Katha Vakir sacrificed herself to preserve life and carve a path for hope in the future. She did so, realizing that the price would be an eternity of torment. She is a credit to the Inquisition and has truly humbled this Grey Knight. Go, relay this to your masters. The bloom fades. Another triumph, purchased at a bitter price. We have delayed our return to Titan for too long, Ektar. The Edict yearns for respite. Our duty forward is clear. Yes, duty. What say you, Commander? Are we finished here? Terminamos, Ektar. As effusive as ever, eh? Como sempre. Dominus, set course for Titan. Cara, que jogo foda, galera. Podicidade extrema. Grey Knights. Eu prefiro... Eu tenho uma preferência pelos Space Marines, né? Eu gosto mais de Orc. Eu gosto mais de guerra mesmo, FPS, de tiro em terceira pessoa. O novo jogo dos Space Marines que vai lançar, o Warhammer 40K, vai ser muito massa. E, cara, eles têm acertado muito, cara. Essa temática de Grey Knights com o XCOM foi brilhante. Eu gostei muito desse jogo. Eles podiam ter sido mais ousados, né? Na questão das classes, eu achei elas legalzinhas, né? Mas, porra, muito bom, cara. Muito bom mesmo. Eu tive poucos... Eu achei que eu fosse encontrar mais inimigos durante a minha campanha. Aquele inimigozão que apareceu nessa luta final, ele só apareceu umas duas vezes pra mim, mano, se eu não me engano. Uma vez jogando em off e outra agora no final. É isso, galera. Zeramos Warhammer. Eita porra. Cena pós-crédito? Eita porra. O Kadex. Nossos
Grey Knights. This maggot remains, Lord Draco. Run for the Neville! Protect your son! A pitiful end awaits those who serve Chaos. Warden of the Bloom, indeed. You may have cost me my status, but patience is the grandfather's greatest virtue. There's always another plague waiting just around the corner. For once, you speak the truth. Perhaps it is time to deploy more proactive tactics. Adeus, Kaydex. Caramba, galera. Hã? Tava aqui. Let them go. Let them go. We must be patient. I have a great many plans for you. Caramba, cara. What the fuck? Ele escravizou a Vakir. E bom, galera. E lá se vai mais um jogo zerado no canal, mano. Warhammer 40k, Chaos Gate, Diamond Hunters. É isso, galera. Muito obrigado por terem assistido, quem assistiu. Quem não assistiu, assista. Esse jogo é bom demais. Quem pensa em comprar ou não, compra, porque tá bom pra caralho. E é isso aí, mano. Talvez eu vou estar jogando uma nova campanha no, na última dificuldade, no lendário. E, cara, eu tô ansioso. Talvez eu faça uma live, não sei, no modo grão-mestre. Bom, muito obrigado, galera, por terem assistido aí. A força que vocês estão dando pro canal, dando like, comentando, vocês têm ajudado muito. Falou, galera. Até mais.